Olá, bom dia. Olha como é gostoso você acordar aqui nessa varanda, ó. Olha aqui, 5 e pouco da manhã com essa chuvinha. E você não está na serra não, viu? Você está no litoral. 5 e pouco da manhã, outubro ainda. Mas como aqui é floresta, a floresta atrai a chuva. Olha como é gostoso. Vem participar dessa maravilha, vem.